E convenhamos, né? Por que a gente precisa dar foco e noticiar, fazer barulho nesse caso do Zema? Pelo mesmo motivo que não foi legal o silêncio de muita gente que não gosta do Eduardo, quando a Chabata, né? Que é a chata, né? A Tabata Amaral usou o judiciário brasileiro para perseguir o Eduardo. A única coisa que eu tenho insistido em falar, isso não é para nossa audiência, né? Nossa audiência, pelo contrário, quando eu vejo o comentário de vocês aqui, eu gosto muito de ler o comentário de vocês, eu percebo que vocês estão bem conscientes. São os cortes que são feitos nos programas, que vão para o Instagram, vão para o Twitter, que não é de alguém que acompanha os programas, eu vejo pelas perguntas que são feitas nos comentários dessas outras redes sociais. Aí a grande pergunta: e aí? Gostou de ter ficado calado quando aconteceu com o Eduardo? É a grande pergunta, gente. A pergunta que eu faço agora, nesse exato momento, Roveran, Jamile, Ítalo, Ramais, valeu a pena ter ficado calado quando fizeram isso com o Eduardo Bolsonaro dias atrás? Dias atrás. Poucos dias atrás. Valeu a pena? Não, não vale. Custava você ficar falando assim, gente, isso aqui é um absurdo, isso não pode acontecer com o Eduardo Bolsonaro. Aí dias depois acontece com o Zema. Tá aqui, nós estamos aqui, falando que o absurdo é com o Eduardo e com o Zema.